Chega na universidade, né, ele tem a oportunidade de conhecer um pouco do que a gente tem, do nosso trabalho, descobrir que a universidade tem realmente essa importância da responsabilidade social. Então a ginástica rítmica é um projeto que a universidade proporciona para toda a comunidade. Contempla, ouve, canta junto, as pessoas se conhecem, vê a gente vê as pessoas. É a arte, a cultura acontecendo, né? E a gente precisa disso. Eu acho bacana o NAERP estar trazendo esse tipo de evento para a faculdade, dá uma relaxada e a gente escuta alguma música diferente do que está habituado no intervalo. Sempre amei a essas intervenções e essas apresentações em universidade, eu acho importante, porque pelo menos os alunos, eles tomam um pouco de conhecimento e vão procurar saber o que é isso. É super gostoso ouvir uma música, ver os teatros que eles fazem de vez em quando. É legal porque também é diferente pra gente isso daí, né? Já dá um pique já no começo do ano já. Só recentemente está começando a acontecer essa possibilidade de ensinar a história da afro e da cultura africana e da cultura afro-brasileira no país. E nós, capoeiristas e outros tipos de manifestações culturais, a gente já faz isso na prática. Então eu acho assim, os alunos, eles não só vão aprender a questão da luta, mas a história da formação desse país. Uma outra história que até então não era contada no centro acadêmico. Essas apresentações é como um estímulo para ativar a sensibilidade dos nossos estudantes da UNAERP. Um dia que me quieras, uma camada será grande.